craque, filho do craque. Recepção? É, pra mim. É, Nino. Top. Top ele mais. Veneza brasileira, esqueci. Top do mais. Chileno ele? Boliviano. Oi, tá no começo ainda. Tá no começo ainda. Olha lá. Foi parado. Olha. Nenhum é igual esse já. Não. Verdade. Eu andava falando de Prison Break Vikings aqui. É agora do usar. Ozark. Dica pra galera então, hein? A série boa. Ah, a gente tá elogiando aqui só o Vikings e Prison Break, que não tem nenhum parecido com esses aí, não. Da moda, ela casa na fazenda. Não, meu irmão não pegou a gente, cara. A gente não. Porra, nós começamos a ver, mas a gente não. Não conseguiu dar da sequência, mano. Certo? Então, fazer um grande treino aí e amanhã a gente tá inteiro pro jogo. Vambora. Vai. Opa! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,